Conflito vai mudar. Atenção!
solicitando apoio aéreo. Alvo marcado. Atualizada. Vão para a zona de conflito. Solicitando voo de reconhecimento! Entendido. Zona de conflito comprometida. Protejam a área. Inimigo na área. Estão na metade. Mantenha a tempo. Área alvo atualizada. Vão para as montanhas pronto para mobilização.
subject, estamos pegando o Alfa. Termita chegando! Claro, chegando! Termita! O inimigo está capturando, Bravo! Estão pegando o Alfa! Eles se acertaram! Trocando o peito! Tomamos a liderança! Estão pegando, Charlie! Thank you.
Thank you.
chegando! No perímetro. Termina! Zona de conflito. Segure a área alta. Confirmando nova zona de conflito. Esperem. BAE aliados se aproximando. Zona de conflito comprometida. Protege a área. Estão atirando em mim! Trocando peitos. Preciso de recall no ar. Zona de conflito realocada. Segure em campo. Pronto para o lançamento. Levando tiro! Ante pronto pra mobilização! De que lado você tá, idiota? Preciso de recall no ar! Trocando de peito! Área alvo atualizada! Recarregando. Granada de inimigo lançada. Missão na metade. Mantenha a dianteira. Zona de conflito comprometida. Protejam a área. Isso vai mostrar pra eles. Trocando peites. Tem inimigo. É alocada. Segure na área alta. Ante aliado ativo. Zona de conflito comprometida. Protejam a área. Eu tô com medo. Tem inimigo superior.
você. Charlie. Tô atrás de você. Objetivo Charlie assegurado. Eles me acertaram! Recarregando aqui. Vamos na liderança. Inimigo pegando Bravo. Peguem ele pra gente, assegurando o objetivo Alfa. Alfa assegurado. Tomamos a liderança. Ativo. Objetivo Alfa comprometido. Peguem ele pra gente.
Vai dormir, babaca! Estamos pegando o Bravo! Trocando pente! Estamos controlando o Bravo! Tomando cobertura, soldado! Eu te cubro. Mandei esse pro espaço. Tô recarregando! Recarregando aqui! Caralho! Recarregando! A gente assegurou os objetivos. Solicitando reconhecimento no meu local! Ameaças na área. Objetivo Bravo comprometido. Objetivo Charlie assegurado.
tentando apagar, cara! Inimigo pegando alfa. Tô recarregando! Assegurando objetivo Bravo. Estamos perdendo, Charlie! Estamos com todos os objetivos. Mutante aliado ativo. Objetivo Charlie comprometido. Peguem ele pra gente! Me acertaram! Eu ainda não morri. Recarregando! O inimigo está capturando, Bravo. Míssel cruzador aliado se aproximando do alvo. Perdemos, Bravo. Sinalizador lançado. Pegando, ponto de Bravo. Entrega marcado. Estamos pegando, Charlie. Recarregando aqui. Objetivo Bravo assegurado. Tô dando cobertura, soldado. Trocando peito! Eu termino! O serviço está chegando! Estamos aguardando! A gente assegurou os dois objetivos. BA é aliado a terra. Foi por pouco. Solicitando voo de reconhecimento! Entendido. Vante na estação. Estamos perdendo alfa! Estamos ganhando terreno. Continua assegurando o objetivo Charlie. Estamos pegando, Charlie. Cuidado! Vante saindo da AO. Missão concluída. Bom trabalho. Thank you.
Sniper já era. Trocando pentes. Tomamos a liderança. Trocando de pente. Nova batida. Eu não me entrego tão fácil. Preciso de recall no ar. Entendido. Lande na estação. Reconhecimento ativo. Cuidado, Vant saindo da AO. Sniper deles. Recarregando. Eu não me entrego tão fácil. Não tô afim de morrer ainda não. Trocando pace. Já Elvis.
Novinho foi. Recarregando. Tem vários deles aqui. Vante, inimigo ativo. E aí, babaca, olha onde atira. Porra, estão atirando em mim! Preciso de recall no ar. Entendido. Vante online na AO. Trocando pentes. Porra, estão atirando em mim! Porra, estão atirando em mim! Isso vai mostrar pra eles. Porra! Recarregando. Trabalho.